Fala galera, se você quer aprender como ganhar dinheiro trabalhando em casa e como com um repositor de mercado ganhou 12 mil reais trabalhando na sua casa, acesse o link da descrição que vocês vão aprender. Fala rotineiros, está começando mais um Rotineiro News, vamos para a notícia de hoje. Já faz alguns meses que o vidente Carlinhos vem anunciando a morte de um renomado cantor que iria parar todo o país e que as pessoas se emocionariam tanto com a sua história quanto com o seu fim trágico. O vidente nunca revelou se esse cantor morreria em acidente ou com algum tipo de doença como câncer. Porém, mal sabiam que o vidente Carlinhos estava certo novamente. No dia de hoje, com apenas 30 anos de idade, faleceu o famoso cantor Davidson Kells, que é o vocalista da banda Torpedo. Ele que ficou muito famoso no Brasil e conhecido por mostrar a sua história, depois de ser diagnosticado com um grave câncer no fígado, que acabou desfigurando o cantor e trazendo sérios problemas de saúde para o mesmo. Nas redes sociais, as pessoas não se falam em outro assunto, além do cantor e também do vidente Carlinhos ter acertado mais essa previsão, depois de ter dito que um cantor morreria e que o Brasil se acabaria em lágrimas. E é exatamente isso que está acontecendo, já que muitos brasileiros torciam pela recuperação e melhora do cantor Davidson para que ele pudesse voltar aos palcos com a banda Torpedo. Opinem nos comentários se vocês acreditam nas previsões do vidente Carlinhos. Acesse o tutorial no primeiro link da descrição. Você que quer aprender a ganhar um dinheiro trabalhando pela internet, eu volto a qualquer hora com mais informações e fica aqui o nosso luto para a família do cantor e também para todos os fãs. We'll be right back.